nossa equipe estava juntamente com os policiais da Rumu acompanhando uma outra ocorrência em frente à delegacia da mulher. Quando um rapaz, em atitude suspeita, pilotava uma mobilete na contramão. Ele acabou sendo abordado na hora, nós vimos toda a situação. E detalhe, ele ia fazer uma entrega de droga. O Wagner Rodrigues, a supervisão da Rumu, fez essa abordagem. Vocês acabaram acompanhando ele, disse que ia fazer essa entrega. Aonde vocês conseguiram apreender a droga? Sim, esse indivíduo aí no lugar errado, na hora errada, trombou com as equipes de Rumu, como você mesmo disse, ali em frente à Deane, na contramão. Com ele foi encontrado algumas porções de droga. Ele confidenciou para a equipe que ia fazer a entrega e, de pronto, ele confidenciou para a gente ali que na sua residência teria mais uma quantidade. Nós fomos até o local ali na região do Leste Vila Nova, perto do Cais, e foi encontrado na residência dele, numa kitnet lá, quase 100 gramas de crack, além de uma porção de pasta base, droga avaliada em quase 6 mil reais. Segundo ele, buscou essa droga em Morrinhos, franqueou para a equipe aí a entrada na residência dele, foi encontrada a balança de precisão, outras porções prontas aí para a venda. E de acordo com ele mesmo, foi a cidade de Morrinhos, porque ela teria encontrado essa droga um preço mais acessível para vender aqui em Goiânia. Indivíduo, trago aqui para a Central de Flagrantes, não está sendo autuado nesse momento pelo artigo 33, tráfico de drogas, e ficará à disposição da justiça. Talvez ele achando que a equipe estava desapercebida, né? Se tratando ali que estava já numa ocorrência e falando com a imprensa. Mas nós estamos atentos, né? Conseguimos ali na visão periférica ver esse indivíduo proceder à abordagem, uma droga de alto valor, que ele mesmo relatou para a equipe que renderia para ele em torno de 7 a 8 mil reais. Transformada em cocaína e o resíduo dela vendida como crack. Nós sabemos aí que temos várias praças na região da Independência e também na Praça Joaquim Lúcio, onde vários moradores de rua têm se concentrado e eles têm feito aí a venda dessa droga, como ele mesmo disse, região central de Goiânia, Paranaíba, região da Independência e Joaquim Lúcio.